Aqui no Resumo do Dia, a Câmara é notícia. Uma sessão solene de entrega de títulos honoríficos da Ordem do Mérito Legislativo, Senhor Divino. É destinado às pessoas que contribuem com a sociedade cuiabana e valorizam a cultura regional. Este ano, os festeiros do Senhor Divino 2017 foram homenageados. Também membros da comissão que trabalham pela reforma da matriz, a Catedral Metropolitana aqui de Cuiabá. Uma grande homenagem que a Câmara presta aos festeiros do Senhor Divino, que é um trabalho que a gente está fazendo desde o ano passado, principalmente colaborando juntamente com o Dr. Leopoldo Negro, a pintura externa da nossa catedral. É uma homenagem assim, muito valiosa. A gente fica muito feliz, porque antigamente a gente recebia assim, uma homenagem da Câmara Municipal. Aí, a partir de 2012, em que eu fui imperatriz, passamos a receber uma homenagem assim, honorífica do título do Senhor Divino. Nós ficamos muito felizes da Câmara lembrar do Senhor Divino, do Espírito Santo, que é uma festa tão importante aqui em Cuiabá, com mais de 180 anos, né, de história, né? Isso é muito bom. E nós ficamos muito felizes com essa homenagem que os vereadores estão prestando aqui aos festeiros do ano de 2017. O imperador e a imperatriz da festa do Divino 2017 falaram sobre a importância desta homenagem realizada pela Câmara Municipal. É uma grande honra, né, para nós festeiros, porque essa festa é, acima de tudo, uma tradição da religiosidade de Cuiabá. Então, isso significa não só a questão de você estar aqui numa questão numa casa do povo, mas sim também o reconhecimento de todos dessa religiosidade e da tradição da nossa cidade. É uma honra estar recebendo essa homenagem e é um reconhecimento também por uma festa tão tradicional, cultural, né, e de muita fé. E aproveitaram para falar da festa e convidar a sociedade cuiabana para participar. Nós temos a noite, todas as noites na catedral, até no dia 1º, a novena. Dia 2 teremos o baile lá no Hotel Fazenda Mato Grosso, estão todos convidados. E no domingo, o encerramento, né? Que é dia 4, domingo, às 17 horas na catedral teremos a missa, seguida de procissão e depois a quermesse em frente à catedral. Faço um convite a todos a participarem. Essa festa esse ano tem um outro cunho, além desse da religiosidade da tradição, que é também nós estamos pintando a catedral. Então nós estamos reformando a catedral para a questão dos 300 anos. Então nós temos aí toda uma programação desta semana, que vai do baile até a quermesse no domingo, depois da missa. Então, convido a todos a participarem. O padre Edmilton, cura da catedral, participou da sessão solene. Também falou sobre a homenagem prestada pela Câmara e sobre a festa do Divino Espírito Santo. Essa casa, que é tão importante para a nossa cidade de Cuiabá, reconhece a tradição de um povo que este ano já completa 188 anos. Então, para nós é um reconhecimento. E a expectativa é de muita gente. Agora, no próximo final de semana, na quermesse ali na frente da catedral, nós esperamos pelo menos umas 3 mil pessoas por aí. O vereador Lilo Pinheiro, líder do prefeito aqui na Câmara, foi o autor da proposta para a realização desta sessão solene. Primeiramente, que a festa do Senhor Divino já é uma festa extremamente tradicional aqui no município de Cuiabá. Então nós temos personalidades cuiabanas que procuram manter a tradição, procuram externar cada vez mais a fé que o cuiabano tem e dizer que nós todos devemos acreditar em um princípio criador na nossa caminhada. Então isso é o que nos motiva, isso é o que culminou na apresentação desta sessão solene.